My only memory is the burning of flesh. I remember it so vividly. Regret and hatred are all I am made of now. Yet, I can remember. Love. Wonder. A love that haunts me. A love that no longer exists. A love that was taken from me by the Prince of Hell. Malfolga! I made a deal. I sealed my fate whole for the love of my wife. Forced by all things evil to join with two miserable companions of misfortune. Wonder! What the? What the hell is that? Mon, what are you doing here? Did you see the beam that just struck Central Park? I saw it. What was it? Surely a herald of things to come. Not exactly sure what it was, but it can't be good. A herald of things to come? What are you saying? I have a feeling that you're about to get involved in something that may overwhelm you. Whatever that beam was, I can handle it. Now, if you don't have anything helpful to say... Oi, falei rapaziada, como vão vocês? Bem, espero que sim. Famigerado Jomas trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez jogando Spawn Armageddon. E esse jogo aqui vai ser um daqueles que eu vou fazer esse videozinho aqui de apresentação do jogo. Depois eu vou... Amanhã pra vocês, no caso... Eu não sei quando que vai ser amanhã pra vocês. Mas enfim... No caso, pra mim, amanhã eu vou fazer a live dele jogando até o fim. E se esse primeiro vídeo aqui der certo, eu vou fazer a live dele jogando como se fosse playthrough, sabendo jogar e etc e tal, fazendo tudo direitinho da forma mais bonitinha possível. E obviamente que se eu fizer a série eu vou jogar em 4K. E a série eu vou fazer em 2K como eu tô fazendo com todos os outros jogos, certo? Então é isso aí, vamos dar início aqui ao jogo do Spawn, um personagem... Não lembro se ele é da... Porque assim, ele já apareceu em várias HQ da DC, né? Mas eu acho que ele não é da DC, não. Não lembro agora. Mas eu acho que não. Não lembro. Talvez hoje em dia ele até seja, mas... Não lembro se ele é. Tipo, no momento atual que eu estou gravando esse vídeo aqui, eu não lembro se ele é, não. Mas eu acho que não. Esse aqui é só a cutscene mostrando... Vamos lá, o jogo ensinando a gente a combar. Mas mal sabe ele que gamers de verdade apertam todos os botões antes de fazer qualquer coisa. Então já sei fazer mais ou menos um combo aqui. Tem umas cutscenes que eu não entendo o que que aparece nesses jogos antigos. Olha esse machadão pingando sangue. Meu amiguinho. Essa capa dele aí é a coisa mais incrível que tem no jogo. O amigo cai no chão, play. Cara, hoje, no caso, né? Não pra vocês, mas... Mas hoje, a gente acabou de terminar a live de... Caraca, difícil pensar no meio da ação. A live de Van Helsing, mano. A gente acabou de finalizar, fizemos o jogo inteiro. Foi bem mais curto do que eu imaginava. Mas foi legal, mano. O jogo é bom. Aconselho que você dá uma passada lá, ver. Atualmente a gente já fez a live de Coraline, Batman Begins e agora, hoje no caso, a gente terminou a de Van Helsing. Que ficou bem legal, inclusive, mano.
O jogo até que tem um enredo maneiro. Tipo, as missões são todas bem feitinhas. Eu quero fazer isso aqui, ó. Tô tentando fazer um bagulho aqui, ó. Seu trouxa. Tá, eu tô jogando aqui no difícil, o que não pode, não deve ser muito aconselhável. Esse quadrado aqui que eu não sei bem o que ele faz, na verdade. Eu tô apertando. Vai que uma hora solta um troço maneiro. Acho que ele só serve pra dar um dano estranho nos inimigos. Vamos ver nesse aqui, o que que ele faz. Ah, se a gente segurar ele estoura o inimigo. Legal, mano. Tá. Bom, calma. Alguma coisa acabou de explodir aqui do nosso lado. Ah, a gente vai sugando a vida dele e depois ele estoura. A gente vai morrer se ficar aqui. Cadê o nosso outro poder? Não. Morri. É. Tô aprendendo a jogar ainda, jogo. Dá mais uma chance mesmo. Até o spawn pediu. Tá, pegar o... Deixa esse poderzinho aqui mesmo. Estourou. Nossa, te salvaram, hein? Tá, mas a vida dele já tá bem baixinha. Beleza. Tá. Toma, corno. Foi. Agora esse daqui. Nossa, a gente abre o inimigo até ele estourar. Cara, eu acho que pega dois de uma vez se eu só... Ou não, né? Mas no caso, se pegar em alguém é melhor. Acho que se a gente só não mirar, vai ser melhor, hein? Sei lá, eu acho. Se a gente chegar aqui... Play! Nossa, eu vou morrer. Spawn, pelo amor de Deus. Cadê? Ô, câmera! Tá, um já foi. Esse aqui vai cuspir em mim. É só não deixar cuspir, aí tá tranquilo. Morri não? Ai, morri. Ah, rapaziada, como é que eu pego vida? Vida, não tem não? Ah. Pô, mas o modo difícil é complicado, né? Mano, não pegou em ninguém. Ó, tava escrito que os desafios são ridículos e que até uma pessoa iniciante consegue zerar o jogo em 6 horas, tá ligado? A gente vai ver se é verdade. Deixa eu pegar os bagulhos lá de trás que eu deixei. Ou não tem nada aqui atrás? Tô ficando doido. Deixa aqui, ó. Vamos lá, fazia uns 20 minutinhos de jogo. Ou até algo incrível acontecer. Tá, o que que eu faço nesse bicho aqui? Ah, pegar uma shotgun. Putz. L1 pro grappling. Beleza. Cadê o grappling? Legal. Toma, rapaz.
Tá, isso não tá adiantando muita coisa, não. Tá, nesses inimigos que estão voando, eu vou matar eles rapidinho, assim. Acredito eu que eles vão ser um dos maiores dos problemas. Olha. Agora vocês... Toma. Nossa, atiraram de pertinho e estoura a cabeça. Vem cá. Nossa, a caixa de munição parece muito um... Me lembrou muito Doom, velho. Eu não lembro se era Doom, na verdade. Mas eu acho que era Doom, sim. É que eu confundo. Tem dois jogos que eu confundo. Eles não tem nada a ver um com o outro. Mas eu confundo os dois. Enfim, a câmera desse jogo é horrível. Será que te faz porra nenhuma? Beleza. Tá. Aqui sempre tem vida. Cadê? Toma. Nossa, eles me derrubaram. Rapaziada. Não, nesse pequeno aqui, ó. Isso. Toma. Toma. Chegar bem pertinho. Não, do pequeno aqui, ó. Nossa, ele me deitou. Levanta aí, rapaz. Nossa, grande também. Só chegar bem pertinho. Morreu. Nossa, que tal agora? Jogo sanguinário. Foda que tira muita vida esse troço. É ali uma bolinha. Rapazinho, você tá comboso. Não tô vendo ele. Essa câmera é horrível. Cara, tem um poderzinho aqui que eu não sei pra que que serve. Pra que que é isso? É super mega hiper poderoso? Não, vou morrer assim. Nesse pensamento aqui eu vou morrer. Ih, mas esse aí ela não funciona muito bem não. Boa, rapaz. Caiu. Nossa, agora é minha hora. Eu vou ficar atacando com o quadrado. Nossa, morri. Cara, eu morri no mini boss, velho. Nossa, será que volta onde? Lá atrás? Se voltar lá atrás, eu vou ficar muito triste. Muito mesmo. Volta lá atrás. Puta que pariu. Que isso, rapaz? Toma, toma. Ah, é, você não... Ah, é assim que luta com você, né? Ah, revanche concluída, filho. Vamos ver o que que temos agora. É um ponto bem brilhante. Ah, completamos uma missão. Legal. Cara, esse jogo é difícil, mano. Talvez eu tenha que trazer ele no modo normal, mano. Porque é difícil, cara. Não vou mentir pra vocês, não. Ou é só a manha, porque agora foi fácil também. Tá, a gente condenou... 120, 112 almas, caralho. É.
Bom, mas é isso, rapaziada. Eu fiquei até meio empolgado aqui para não morrer. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para as próximas notificações. É isso aí, falou, é nóis. Tchau.